Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado.
Nossa Senhora da Conceição Aparecida. No quarto mistério, vamos contemplar a apresentação do menino Jesus no templo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Atacava mais o corpo do que a alma de Jesus. É o começo de suas dores exteriores. Pobres de nós. Nossa pobre humanidade sofre bastante com as doenças. Rezemos para que as doenças tragam méritos aos doentes. Se Deus, nosso Senhor, nos consentir, nos permitir sofrer, vamos nos unir a Ele, lembrando que um dia aceitou essas dores para reparar nossos pecados. E se nós rezássemos por nossos governantes? São Paulo ensina que é um dever de todo católico. Que Deus os ilumine, para que eles só usem seu poder para o bem dos homens e segundo sua santa vontade. Teremos em breve, no ano próximo, eleições. Peçamos a nosso Senhor que os novos governantes tenham pelo menos o temor de Deus, que não sejam inimigos de Deus e da Virgem Maria, como os protestantes. Santificado seja.
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos e os séculos. Amém. Perdoai, dai-nos o fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, agora e na hora de nós.
saibamos tirar proveito desta peregrinação, desta procissão, pequena penitência, para honrarmos a Deus e a sua bendita mãe. Principalmente, conhecendo a causa da nossa devoção. Aqui vimos para honrar Nossa Senhora da Conceição Aparecida, nossa rainha e nossa padroeira. Esta peregrinação, a Santa Missa, em desagravo a Nossa Senhora, por tantos ultrajes que ela sofre nos tempos atuais. Vamos pedir-lhe perdão pelas afrontas que a sua imagem. Rogai por nós. Mãe Imaculada. Rogai por nós. Mãe Intacta. Rogai por nós. Mãe Amável. Rogai por nós. Mãe Admirável. Rogai por nós. Mãe do Bom Conselho. Rogai por nós. Mãe do Criador. Rogai por nós. Mãe do Salvador. Rogai por nós. Virgem Prudentíssima. Rogai por nós. Virgem Venerável. Rogai por nós. Virgem Louvável. Rogai por nós. Virgem Poderosa. Rogai por nós. Virgem Benigna. Rogai por nós. Virgem Fiel. Rogai por nós. Rogai por nós. Sede das
sabedoria. Rogai por nós. Causa de nossa alegria. Rogai por nós. Vaso espiritual. Rogai por nós. Vaso honorífico. Rogai por nós. Vaso insigne de devoção. Rosa mística. Torre de Davi. Rogai por nós. Torre de Marfim. Rogai por nós. Casa de ouro. Rogai por nós. Arca da Aliança. Rogai por nós. Porta do céu. Rogai Estrela da manhã. Saúde dos enfermos. Refúgio dos pecadores, consoladora dos aflitos, auxílio dos cristãos, rainha dos anjos, rainha dos patriarcas, rainha dos profetas, rainha dos apóstolos, rainha dos mártires, rainha dos confessores, rainha das virgens, rainha de todos os santos, rainha concebida sem pecado original, rainha assunta ao céu, Rainha do Santo Rosário, Rainha da Paz, Cordeiro de Deus que traz os pecados do mundo, Cordeiro de Deus que traz os pecados do mundo, Cordeiro de Deus que traz os pecados do mundo, rogai por nós, Rainha do Sacratíssimo Rosário. Oremos, ó Deus, cujo unigênito Filho, pela sua morte e ressurreição, nos alcançou os prêmios da vida eterna. Concedei, nós os imploramos, que honrando nós esses mistérios, pelo Sacratíssimo Rosário da Bem-Aventurada Virgem Maria, imitemos o que contém e obtenhamos o que prometem. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Vamos rezar a oração a São José. A vós, São José, recorremos em nossas tribulações e depois de ter implorado o auxílio de vossa Santíssima Esposa, solicitamos também o vosso patrocínio por esse laço sagrado de caridade que vos uniu a Virgem Imaculada Mãe de Deus, e pelo amor paternal que tivesse ao menino Jesus, ardentemente vos suplicamos que lanceis um olhar benigno para a herança que Jesus Cristo conquistou com seu sangue, em nossa necessidade, com vosso auxílio e poder. Protegei o guarda providente da Divina Família, a raça eleita de Jesus, e com você que morre, pagãos de vida. Progressista, hoje é a vida que progressista também está. Está tomando tudo. Rapaz, eu estou com medo de vida. Mas faz de noite que ninguém vê. Tá muito de esperança. Thank you.
nossos rogos escutai, nossa voz seja atendida. De muda alma vos pedimos, ó Senhora Aparecida, viva Mãe. Vamos agradecer a Deus Nosso Senhor, a Nossa Senhora Aparecida, essa bela procissão e anos, ganhar aí um santinho, nós vamos agora fazer nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida. Logo após a consagração, nós vamos assistir a coroação, as irmãs já podem preparar os meninos ali direitinho, a coroação à Nossa Senhora. No final, nós vamos pedir... Consagração à Nossa Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, que em vossa imagem milagrosa de Aparecida, espalhai inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos servos, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento,
para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos minha língua, para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-nos, ó Mãe incomparável, no ditoso número dos vossos servos. Acolhei-nos debaixo de vossa proteção. Socorrei-nos em todas as nossas necessidades, espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte. Abençoai-nos, ó Mãe Celestial, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade, assim seja. Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.